lasqueiro, ó. Eu que abri um buraco ali, ó, pra água descer entre as pedras, porque senão ia entrar tudo pra dentro da casa da gente. A minha cunhada tentando sair pra trabalhar de moto, ó. Tem jeito de sair, não. Tá difícil aqui, viu? Ai, lasqueiro, ó. Eu que abri um buraco ali, ó, pra água descer entre as pedras, porque senão ia entrar tudo pra dentro da casa da gente. A minha cunhada tentando sair pra trabalhar de moto, ó. Tem jeito de sair, não. Tá difícil aqui, viu?